Bombinhas, Santa Catarina, Brasil. O que fazer em Bombinhas? Bombinhas é uma das praias mais procuradas na alta temporada aqui em Santa Catarina, no litoral norte. Nós temos aqui, nesse pequeno espaço, porque Bombinhas fica... É um istmo, é uma ponta de lança, um formato de ponta de lança, que entra com bico no oceano. Então, de todos os lados, nós temos praias, lindas praias. Nesse pequeno pedaço de terra aqui, que são, acho que são 60 mil metros quadrados, nós temos 39 lindas praias. E a principal delas eu estou compartilhando com vocês agora, estou presenteando o meu Brasil inteiro, mostrando a qualidade desse mar aí, ó. Estão vendo aí? Ó. Bom dia, bom dia. Bom dia. Vocês são de que região, de que cidade? São Paulo. São Paulo, capital? Grande ABC. É a primeira vez? Primeira vez aqui. É, maravilha, sejam bem-vindos, canal Gervasoni. Amanhã tu vai ver Bombinhas, Santa Catarina. Bota esse título que tu vai achar esse vídeo. Bombinhas, Santa Catarina. Nome? Milene? Luiz. Então um abraço pro pessoal de São Paulo lá. Um abraço. Deus abençoe vocês. Amém. Então é isso. A gente está interagindo aqui na praia, conversando com as pessoas e mostrando, compartilhando com vocês essa linda praia. Isso aqui é a praia central de Bombinhas, tá? Que ainda não está... Nós não estamos em pleno verão, mas estamos entrando. Já hoje é praticamente final do mês de novembro. E estamos esperando a temporada. Vai ser uma temporada bem bacana. Mas falando da nossa região aqui, isso aqui é uma região, Bombinhas e essas praias todas que a gente falou, foi fundada por açorianos. E aqui também existiam os índios, né? Os índios da região. Então tem um mesclado aqui. O que fazer, a gente, é o título desse vídeo de hoje. O que fazer em Bombinhas. Entre outras coisas, muitas coisas bacanas, como trilhas, né? Nós temos trilhas lindas. E mergulho, passeio de escuna. E o mar daqui, né? A qualidade dessa água aqui, que é uma das melhores do Brasil. Bom dia, família, tudo bem? Canal Gervasoni, vocês são de que lugar? Nossos vizinhos. Ah, é? Legal? Estão curtindo, já aproveitando o solzinho aí? Já curtindo o sol. É? Nós somos de Barra Velha. Ah, Barra Velha? São vizinhos também, né? Isso. Lá tem bastante praia também, né? Legal, né? Um abraço aí. Amanhã bota Bombinhas, Santa Catarina, vocês vão achar esse vídeo. Ai, que legal. Tá bom? Beleza? Bom dia, família. Pelo chimarrão, sou do sul. Qual é a cidade lá? Nova Prata. Nova Prata. É. Eu sou de lá, eu vim de lá. A minha família, na verdade, é de Sobradinho e de Erechim. Ah, lindo. Mas eu moro há 35 anos aqui. Mostra essa cuia pra gauchada lá no sul, que amanhã vocês vão estar pra lá, tá? Isso aqui é canal Gervasoni. Tá bom? Amanhã tu bota assim, ó, Bombinhas, Santa Catarina. Daí tu vai achar o vídeo, vai me ver e vai ver o vídeo. Tá bom? Como é seu nome? Ricardo. Ricardo? Ivone. Bem-vindos. Deus abençoe vocês, tá bom? Maravilha. Bom dia, meninas. Tudo bom? Vocês são de onde? Qual é a cidade? Tijucas. Ah, Tijucanos, nossos vizinhos. É? Tudo bom? Amanhã vocês bote lá Bombinhas, Santa Catarina, vocês vão estar circulando o mundo também, tá ok? Beleza? Não, no YouTube? Isso. Então é isso, a gente está conversando com o pessoal todo aí, interagindo, né, e compartilhando nuances, né, das pessoas que vêm nos visitar, apresentando isso para as pessoas que vêm de fora, que gera, isso aí gera para nós um compartilhamento de pessoas do Brasil inteiro, do mundo todo. Tudo bom? Bom. Vocês são da onde? De Jaraguá do Sul. Nossos vizinhos. Ah, é? Sim, é. Pertinho, né? Canal Gervasoni. Amanhã vai estar circulando Bombinhas Santa Catarina, o título. É nóis, então. Abraço, galera. Tá bom? Dá um abraço lá pra Jaraguá. Abraço.
Guaraçu! Tudo bom? São tudo de Jaraguá? De Jaraguá. É, maravilha. Deus abençoe vocês, tá bom? Bombinha Santa Catarina, amanhã pode botar lá que vai ver meu cabeção lá. Valeu, bom, cara. Isso aí. Então é isso. Minha gente, aqui o que fazer nessa cidade maravilhosa, além da praia e gastronomia açoriana, peixe, frutos do mar, passeios. Aqui nós temos a costeira, chamada costeira, onde temos o Morro dos Macacos, que é um negócio para subir. E muita trilha para caminhar no meio do mato. Bom dia, minha gente. Bom dia. Como é que é teu nome, menino? Arthur. Arthur, rei Arthur. Amanhã tu vai estar muito famoso, tá? Canal Gervasoni, tudo bom? Tudo bem. E esse aqui, como é que é o nome? Vitor. É Vitor o nome do meu filho. Tudo bom? Como é que está a senhora? Como é seu nome? Rafaela. Rafaela? Miriam. Osmar. Osmar, vocês são da onde? Porto União. Olha só, lá na divisa. Porto União da Vitória. É Mafra e... Porto União é com Mafra, né? Não. Rio Negrinho. Da Vitória. A União da Vitória. União da Vitória, né? E Porto União. Maravilha, maravilha. Mafra é com Rio Medo. Tá, amanhã vocês procurem no YouTube Bombinhas Santa Catarina, que vai estar em primeiro, segundo, esses meus vídeos ficam bem ranqueados. Sim. Aí tu vai ver o Gervasoni aqui, vocês sabem que é lá que vocês vão estar, tá? Pode deixar. Tá bom, um abração. Obrigado. Bom dia, meu guerreiro. Bom dia. Vocês são de onde? Paraná. Cidade? Paraná. Paraná? Qual é a cidade lá? É Santo Antônio da Platina. Olha só, lá no fica pra cima em direção norte? Isso. Aonde tiraram os pedágios lá? Isso. Naquela região, né? Isso. Tá bom. Dá um abraço, pessoal. Amanhã tu vai estar na telinha aí circulando no YouTube. Falou. Canal Gervasoni, tá bom? Bota assim Bombinhas Santa Catarina, aí daí tu vai achar o vídeo, tá? Beleza? Então é isso, minha gente. As opções de trilha, passeio de barco, mergulho. Aqui tem o mergulho também com profissionais, né? Que ensinam o básico para as pessoas que vêm para cá, tá? E vem muita gente de fora. O pessoal curte esse lugar aqui pelas belezas naturais, as trilhas e tudo mais. Bom dia, meninas, tudo bem? Vocês são da onde? Qual é a cidade? De Curitiba! Curitibox! É isso aí? Isso aí! Maravilha, eu amo aquela cidade lá. Maravilhosa, né? Amanhã vocês vão estar muito mais famosos que já são, tá? Ok! Canal Gervasoni, amanhã vocês botam assim, Bombinha Santa Catarina. Vai estar primeiro, segundo vídeo é o meu. Muito bem! E vocês vão estar lá. Obrigada! Tá bom? Um abração. Então é isso, ó. Olha que lindo esse lugar, o movimento dessas águas, né? Estão vendo aí? Isso é muito bonito. Olha só, olha o caseirinho aqui na volta. Tem muita coisa bacana aqui, muita coisa bacana mesmo nessa cidade, nesse lugar. Bom dia, família, tudo bem? Vocês são da onde? Leme. Qual é a cidade? Leme? Interior de São Paulo. Ah, eu já vi falar. Tudo bem? É famoso, tudo bom? Estão gostando daqui? Sim, muito primeira bom. Vez, primeira vez? Sim, primeira vez. Manda um abraço que amanhã vocês vão estar famosos, tá? Ah, um abraço, pessoal. Pessoal de São Paulo, do Leme, né? E aí, pessoal, de tá Leme. Tá bom, beleza? Interior de São Paulo. É, amanhã vocês botam assim, Bombinhas no YouTube, Bombinhas Santa Catarina, tu vai achar esse vídeo. Legal. Aqui é o Gervasoni falando, tá? Legal. Um abraço. Então é isso, isso é bacana porque também as pessoas ajudam a registrar o momento, né? Porque passear é um momento lindo. Bom dia, meninas, tudo bem? Vocês são de que cidade? Qual é a cidade de vocês? Chuí. Chuí? Chuí. Na divisa? Sim. Amanhã vocês vão estar mais famosas que já são, tá? Isso aqui é o canal Gervasoni no YouTube. Ah, bem. Bota Bombinhas Santa Catarina. Amanhã, Bombinhas no YouTube, Santa Catarina. Ai, lá. Tu vai, bem, tu vai te assistir. Aqui é o melhor lugar do mundo. Maravilha, é paraíso, né? Vocês sabem que tem 39 cidades aqui? 39 praias? Praias, que eu moro aqui há 35 anos e não conheço 20. Ai, não dá tempo de ver tudo, né? Que tão bonito muito que é. Bom, amanhã, Bombinhas Santa Catarina. Vocês vão se achar lá. Tá bom. Tchau. Então é isso, vamos continuar andando aqui, conversando com as pessoas. Bom dia, meu guerreiro, tudo bem?
Canal Gervasoni, tudo bom? Amanhã vocês vão estar mais famosos que já são. Como é que é teu nome, menina? Ana Lu. Olha só que coisa mais linda essa tua trança. E tu, Bibino, como é teu nome? É? Tu sabe jogar bola? Futebol? É? Vocês são da onde? Aqui, ó. Somos da Bahia. Meu Deus do céu. Olha só que legal. A primeira vez vem pra cá? Primeira vez. Sejam bem-vindos, tá? Beleza? Amanhã vocês vão estar registrados, isso aí pro resto da vida. O nosso canal é Canal Gervasoni, mas tu bota Bombinha Santa Catarina, tu vai achar isso aqui. Tá ótimo. Teu nome é? Bruno. Bruno, manda um abraço lá pro pessoal da... Qual é a cidade de vocês lá? Salvador. Salvador, capital. É... Bem-vindo. Obrigado. Deus abençoe. A mãe também tem que falar, senão, pelo amor de Deus. Bom dia, bom dia. Vocês são de que cidade? Laguna. Laguna? Sim. Nossos vizinhos. Isso. Eu tenho um vídeo que eu fiz lá no Ferry Boat Laguna. É a travessia do Ferry Boat. Uhum. Sejam bem-vindos. Obrigada. Amanhã vocês botem assim, Bombinhas Santa Catarina. Esse vídeo vai estar rodando. É. Seu nome é? Patrícia. Patrícia? Deixa eu ver os dois aqui do lado, os dois meninos aqui. Bom dia. O nome? Felipe. Felipe? Charlene. Vocês vão estar muito famosos amanhã no Brasil todo, tá? Bombinha Santa Catarina o vídeo, tá? Obrigada. Vai ser o nome. A gente vai caminhando aí, mostrando aí, ó. Sempre voltando aqui, mostrando essa praia linda de Bombinhas. E o que fazer, a gente já falou no início ali, mas repete sempre, tá? Tudo que tu imaginar de praia, de gastronomia, de passeio, e de mergulho, passeios de barco, enfim, uma gama de coisas que são maravilhosas, né? Que a gente procura todos os anos fortalecer mais, porque o nosso projeto aqui é mostrar essa região como corretor, como morador, dividir isso com o Brasil inteiro. Bom dia, meus meninos, tudo bem? Vocês são da onde? Qual é a cidade? Rio Grande do Sul, Porto Alegre. Gaúcho, velho? É, gaúcho, velho. É, eu sou de Viamão. Ah, beleza. Moro aqui há 35 anos. Somos vizinhos, então. Somos vizinhos. É, meus parentes estão tudo lá ainda na Florença, na Vila Augusta. Eu de Venâncio Aires. Ô, maravilha. Tu sabe onde é que eu nasci? Em Sobradinho, na verdade. É, não é muito Terra longe. Do Fumo. Subindo. Agora é de Serra do Feijão Preto, né? Isso, Venâncio é da Erva Mate. Olha só. E nós já temos aqui, sabe quantos anos? 35. Nunca voltar mais. Nem que a vaca tussa. Tá certo, é isso aí. Tá bom demais. E é bom, né? É, amanhã vocês vão estar bem conhecidos na região lá, tá? É Canal Gervasoni, mas tu bota assim, escreve no YouTube. Bombinha Santa Catarina. Tu vai ver em primeiro e segundo esse vídeo lá, que eu ranquei ele bem. Tá bom? Isso vai ficar um registro pra vocês, pra memória de vocês. Não vai comentar a calção dele aí, não? Meu Deus do céu, socorro, meu pai. Socorro? Nós temos azul, cara. Tá louco? Temos. Então é isso, minha gente. Aí ainda tá meio... Não tá esse movimento todo ainda, mas as pessoas estão aí, ó. O pessoal curtindo a sua praia. Ó, muito pouca gente ainda, mas estão passeando, caminhando e dividindo com vocês esse presente lindo nessa água transparente de Bombinhas, tá? Venham aqui, vocês vão curtir muito, cara. Tem tanta coisa aqui, ó. Eu acabei de falar ali, tem 39 praias, eu conheço 20 no máximo. Bom dia! Bom dia! Vocês são da onde? Somos Rio Grande do Sul, cidade de Igrejinha. Eu conheço lá a Terra do Calçado. Isso. Saquara. Isso mesmo. Eu sou gaúcho, eu moro há 35 anos aqui. Ah, é? Corretor de imóveis, uma família grande. Vim pra cá e não voltei mais, né? Eu acredito. Nós estávamos comentando, a gente não tem vontade de voltar. Como é seu nome? Jefferson. E tu, menino comedor de sorvete? Eita. Opa! E amanhã vai estar rodando esse vídeo. Tu bota assim, Bombinha Santa Catarina. Primeiro, segundo ou terceiro. Ele fica sempre nessa... Legal. Meu ranqueamento é muito bom. Legal. Sou corretor aqui em Porto Belo, se precisar de mim. Gervasoni. Tu vai ver lá. Gervasoni. No canal tem telefone, tem tudo meu lá. Ah, mas, bacana. Mas tu vai Bombinha Santa Catarina que tu vai achar de cara. E vocês vão ficar registrados pro resto da vida. Vocês vão circular o mundo. Um abraço. Vai, obrigado. Obrigado. Bom dia, família, tudo bem? Vocês são da onde? Qual é a cidade? Curitiba e Ribeirão do Pinhal. É? Curitiba e interior de
Fluminense do Paraná, Ribeirão do Pinhal, próximo de Santo Antônio da Platina, Londrina. Onde tem aqueles pedágio ruim que agora tiraram, né? Graças a Deus, amanhã Glória acabou. Glória a Deus. Amanhã acabou. É, eu exatamente. Eu ia muito em Arapongas lá. Isso. Meu Deus. Era 50 pau, né, pra pagar aquilo lá. Deixou muito Requião da vida rico. Deixou. Requião, Jaime Lerner foi o cara que fez, né? O cara que fez foi o Jaime Lerner, né? Todos eles, né, na verdade. Cada um pegou um pedacinho. Amanhã vocês botem no YouTube, Bombinha Santa Catarina. Vocês vão estar muito mais famosos que são hoje, tá? Ah, é? É, Bombinha Santa Catarina. Parou. Beleza? De Curitiba pra Bombinha. É isso aí. Bom dia, meninos. Meninas, tudo bom? Vocês são de que cidade? Canoas. Canoas, Rio Grande do Sul. Isso. Tu sabe que eu nunca morei em Canoas, mas meu documento é de Canoas. Eu sou um gaúcho desnaturalizado, eu moro aqui há 35 anos. Vocês estão a primeira vez aqui? Não. Você vem seguido, né? Praia muito linda, né? Ah. Eu sou corretor de imóveis em Porto Belo. Ah. Amanhã vocês vão estar, vão entrar para a história, canal Gervasoni, tá? Aham. É um canal muito conhecido aqui na região. Você escreve assim, Bombinhas, Santa Catarina, o nome do vídeo. Uhum. Vocês vão estar lá, como é seu nome? Marcos. Gabriel, o nome da minha filha. Deus abençoe vocês, amanhã Bombinhas, Santa Catarina, vocês vão achar vocês lá, tá bom? Ah, obrigado. Um abraço. Então é isso, ó. Já botaram um bombeiro aqui também que não tinha. Estão vendo aí? E a gente vai finalizando essa matéria, nessa linda praia, nesse lindo lugar. Tá? Bom dia, meu querido. Vocês são de que cidade? A gente é de Florianópolis, amigo. Capital? É. Canal Gervasoni. Amanhã vocês vão estar mais famosos que já são, tá? Beleza? Como é que é o nome desses dois meninos? Como é teu nome? Matheus. E eu já tô. Tu sabe jogar futebol? Eu não sei. É? Amanhã tu bota assim, Bombinhas, Santa Catarina. Tu vai achar esse vídeo. Tá bom? Obrigado. Um abraço. Olha o pessoal aí pegando uma aguinha aí, ó. E eu tô dando mais uma voltada aqui, ó. Pra vocês verem o que que tem nessa volta aqui, tá vendo aí? Olha a beleza desse lugar. Olha só. Olha aí. Pessoal curtindo. Pessoal andando. Tá? O canal de Gervasoni fica feliz com essa divulgação, tá? Se vocês precisarem alguma coisa aqui da nossa região... Meu nome é Gervasoni, é 47, o prefixo 992-144874. Eu sou corretor de imóveis aqui. Se eu puder ajudar na temporada, com locação, com coisas nesse sentido, vocês nos procurem, que a gente está à disposição de todos vocês, tá ok? Beleza? Bom dia, família! Vocês são da onde? Canal Gervasoni. São José dos Pinhais. Divisa com o Paraná, né? Palma, nossos vizinhos ali. Paraná. Lá em cima. É. Lá nos pedágios que tiraram agora. Mais pra frente do Cascavel ainda. Aquele de 50 reais. É. Pedágio baratinho. Aí. Amanhã vocês botem assim no YouTube. É, Bombinhas Santa Catarina. Vocês vão estar muito mais famosos que já são agora, tá? Tá bom? Beleza? Obrigado. Tem que aparecer na fita, né? Bombinha Santa Catarina. Valeu, obrigado, querido. Um abraço. Bom dia, bom dia. Vocês são de que cidade? Blumenau. Nossos vizinhos da Oktoberfest? É, sim. É? Estão gostando aí desse solzinho, tá bom? Sim, meu Deus, maravilhoso. Maravilha. É. E amanhã vocês botem assim, Bombinha Santa Catarina. Vocês vão estar no ar pro resto da vida no YouTube, tá bom? Isso aí, valeu. Bombinha Santa Catarina. É. Ó, tá, maravilha, tem que curtir. Bom dia, estão trabalhando um pouquinho aí para valer o dia. Bom dia, meninos e meninas, tudo bem? Não quer falar? Tudo jóia? Vocês são da onde? Qual é a cidade? Ah, são nossos vizinhos, né? São nossos vizinhos, maravilha. Amanhã vocês botem lá, Bombinhas Santa Catarina. Vocês vão estar registrados no vídeo do YouTube lá, tá bom? Um abraço. Tudo jóia com vocês aí? Beleza? O movimento está aumentando, agora está esquentando o sol, né? E o pessoal está se preparando aí para pegar um bronze, né? Bom dia, meninos e meninas. Bom dia.
Vocês são da onde? Teutônia, Rio Grande do Sul. Oh, maravilha, tá cheio de gaúcho hoje aqui, cara. Inclusive eu, né? É, o senhor também, é? Eu sou há 35 anos morador aqui. Nós viemos todos os anos aqui. Todos os anos, bombinhas, seis, né? Anos aqui. É isso aí. Tá feliz aí? Muito, muito tá pegando, legal. Aproveitando pra pegar um bronze, sim, né? E as crianças também. Também, a tribo toda. Olha que coisa mais linda você é, menina. E lá o pequenininho. Muito bom. Sejam bem-vindos. Amanhã vocês botem no YouTube assim, Bombinha Santa Catarina. Vocês vão achar esse vídeo. Vai ficar pro resto da vida de vocês de recordação. Obrigada. Tá bom? Um abraço. Bom dia, família. Tudo bem? Estão gostando daqui? São vizinhos nossos? São da onde? Falamos de Santa Catarina, lá no oeste do Paraná. No Estão? São Lourenço do Oeste. Eu conheço lá, vocês acreditam? É. O CTG é muito famoso lá, né? É. Conheço aquela família do CTG lá, inclusive. Ah, legal. Tem o biscoito Paraty. Isso. É isso aí. Exato. Conheço lá. Vocês amanhã vão estar muito mais famosos que já são, tá? Sério? Aham. Uhum. Vocês sabiam disso? Vocês vão estar no YouTube. Amanhã vocês botem assim, Bombinha Santa Catarina. Ah. E vocês vão achar o vídeo, tá? Legal, legal. Beleza? Manda um abraço pra lá, pra tua terra lá. É, um abraço pra todo mundo, pessoal da Paraty, Kellogg's, que agora é Kellogg's Paraty, né? Ah, legal. Oeste. Tudo bom pra lá? Mercado Top Delícia. Deus abençoe vocês, tá bom? Amém. Bem-vindos, é. Bem-vindos. É. Obrigado. É isso, minha gente. Estamos finalizando, então. Ó. Estamos finalizando, eu vou tentar falar com esse casal aqui, o último do dia, para nós encerrar esse vídeo. Bom dia, família, tudo bem? Canal Gervasoni. Não? Tá bom, um abraço. Tem gente que não quer falar, a gente tem que respeitar. Esse tem que respeitar, tá bom? E vamos encerrando, então, reforçando o nosso pedido aí, que as pessoas tomem cuidado. Mas também esse ano vai ser um ano abençoado por causa dessa vacina que teve aí. Venham conhecer aqui Bombinhas e o máximo de praias que vocês conseguirem aqui, porque esse lugar é lindo e maravilhoso. Nós temos tanta coisa bacana aqui, tanta coisa boa, né? E porque o ser humano, ele é feito disso, ele é feito de emoções, é feito de turismo, de coisas positivas. E às vezes a gente passa por momentos tão críticos que nos serve de aprendizado, mas que a gente não pode perder a esperança, não pode deixar de gostar daquilo que é tão lindo. Olha essa natureza linda aí, esse mar aí, ó. Estão vendo aí? Tá, minha gente? Então a gente vai se despedindo aí, tá? Olha o bombeiro lá trabalhando, ó. Tá? E a gente vai se despedindo aí, falando e mostrando para vocês essa região tão linda que a gente ama tanto de coração. Bombinhas, Santa Catarina, Brasil. Tá ok? É isso aí. Vamos se despedir aqui, dar um beijo no coração de todos e encerrando esse vídeo no dia de hoje. Vou mostrar aqui o mar, né, nesse momento. Vou dar uma virada aqui, ó. E vamos encerrar mostrando essa linda imagem.